Ecologia, deixa eu ver se vai ter gente. Vai ter gente em Instituto de Pesquisa, galera. Instituto de Pesquisa 01, refinaria. É 01. Eu não sei. Eita, já teve Fast Blood. Ai, meu Deus do céu. Eita, deixa eu ver quem foi, que nem eu sei. Aqui, ó. Foi aqui, galera. Vamos lá. INFI, pessoal da INFI contra o pessoal da DZ. Meu Deus! O que que é isso? Dojaré é o nome dele, meu Deus. Hanzu também levando o ceifeiro por ali. Meu Deus, mais um! Vamos ver o que que vai acontecer por aqui. É o Dojaré é o nome dele. Dojaré. Dojaré tentando pegar o Jimizinho de qualquer forma, hein? É o pessoal do PH por aqui. Tem o pessoal da DZ também. Eita, que o Freeloy saiu também. Tá subindo e tá descendo, né? Aquela treta gostosa que a gente tem aqui do pessoal. Ih, Jesus, saiu tudo. Aqui do pessoal na plataforma, né? Que vocês sabem como é que é, né? Aqui sempre pega. Hanzu já com duas kills. Jimizinho tentando pegar ele de cima com a sua outra envenenada. Vamos ver se ele vai conseguir pegar. Hanzu! Jimizinho levando o Hanzu de outra envenenada, hein? Vamos ver o que que vai acontecer por aqui agora. Vamos ver se ele vai ficar por aqui ou se ele vai descer pra tentar pegar o Dojare que tá subindo e descendo. E tem a Kitana por ali por trás. Tem o Freeloy ali um pouco mais lateral. Vamos aqui pela câmera do Freeloy, tá chegando perto, meu Deus do céu. O Dojaré foi ali pra cima, vamos ver que briga é essa. Boa, não deu! Jimizinho levou o Dojaré e agora só tem a Kitana, hein? Kitana tá parada. Ô, Kitana. Será que aconteceu com Kitana, galera? Mas vamos lá, que ainda tem treta aqui. É contra o pessoal da BS, hein? Vamos ver. E é contra o pessoal da CTO. Ramon desprezando tudo que pode lá pra cima do pessoal da BS. Leika TV tá tomando muito rufado aqui, galera. Leika está rufadinho, hein? Rufadinho, rufadinho. Vamos ver aqui pela câmera do Ban. Vamos ver o que que vai acontecer. E era só um vigaristazinho aqui pra enganar o pessoal. Vamos ver a Duda. Duda, onde é que você tá, minha querida? Tá aqui tentando pegar algumas coisinhas, mas tá ali de olho no pessoal da CTO, hein? É o pessoal da CTO que tá por aqui. Ala, vampira do Pinas, vampira do Pinas. Tá tomando muito Alan do Meliodas, hein? Meliodas presou pra cima do Alan, aquele sprayzada gostosa. O Ban também tá tentando sprayzá-la pra. O pessoal da CTO tá chegando perto, ele tá avançando. O Ban colocou ali uma trapzinha, tirou a trapzinha do inimigo. Eu acho que por aqui não vai rolar nada. Eles estão ali. Não, vai sim! Vai sim! Vamos ver, Ban! Ih! Conseguiu o Meliodas! Conseguiu sair, hein? Conseguiu sair! Vamos ver aqui o Leica. O Leica tá ali sprayzando tudo ali pra cima também do pessoal da ABS. Vamos ver. Deixa eu ver mais a câmerazinha de quem que a gente pode ver. Vamos voltar pro Ban! Tentando pegar ali o Sprezão. O Sprezão bonito, hein? Quase conseguiu levar. Gente do céu. Vamos pro pessoal da TZK que já tá dando aqui treta? Vamos, que aqui não vai rolar muita coisa, mas daqui a pouco a gente volta, hein? TZK, Zebert levando caos, mas tá tomando muito! Não deu. Vamos ver aqui com o pessoal do Prodigy. Não sei o que que tá acontecendo com o meu por perto. Foi. É contra o pessoal da Ares, hein? Vamos ver o AJ por aqui. O McLovin, que tá um pouco mais aqui com a sua sniper, tentando pegar o Prodigy ali. Vamos ver se ele vai conseguir. A Giota levou o Zebert. Agora só tem o Prodigy. E o Prodigy vai. Vai guivar. Com certeza. Vai guivar e esperar os seus amigos voltarem. Que é isso, galera? Meu Deus. Ó, pessoal aqui. Deixa eu ver que eu acho que aqui ainda já voltou aqui. Ainda tão nessa, hein? Ainda tão por aqui. Tá tomando muito! E o Duda levou o Ramon. E o Ban tá terminando de levar ali a vampira do Pinas. Que é isso, galera? Agora só tem o Leica e o Alan de pé por enquanto. Vamos ver o que. E o Ramon também tá de pé. Vamos lá. Eita, tomou muito! Ramon levando o Ban! Que é isso? A suguinha tá boa, hein? A briga tá gostosa. Vamos ver o Leica tá tentando ali finalizar. Finalizou o Ban. Agora só tem Ramon, Leica e Alan contra a Duda e Meliodas, galera. Meu Deus do céu, que treta, hein? Vamos lá pro pessoal da TDA. Pessoal da TDA. TDA tá aqui. Pessoal tá tretando por aqui. É contra quem, galera? Deixa eu ver com quem vocês estão tretando. Ih, já fui pra outro lugar sem querer. Vamos lá. É o Leica ainda com o pessoal por aqui. Vamos aqui no pessoal da Ninjas. O pessoal da Ninjas está tretando contra o pessoal da DZ com um do VT que é o Tiba, hein? Vamos lá. Deixa eu ver o que que tá acontecendo por aqui. Mano, o Chaco tá por aqui. Gush também, mas eu acho que não vai rolar nada.
Por enquanto, não vai. Deixa eu ver mais quem que tá aqui. Ranzu, galera. Ranzu. Ranzu, Ranzu. É o pessoal da INF por aqui, hein? É o pessoal da INF com o pessoal da LDM junto com o Ranzu. Vamos ver. Aqui tem bastante gente. Acho que é contra o pessoal da CTO e o pessoal da BS, né? Isso aí, isso aí. Mas todo mundo já voltou. Vamos ver aqui. O Engredi, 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 eu não sei como é que se fala, Engredi, não sei como é que se fala esse nome, mas um dia eu sei, um dia eu saberei. Dois jaré por aqui, vão pegar aqui o L, vão atrás dos seus drops e loots, isso se deixarem eles saírem dali, né, galera, porque ainda tem essa. Ainda tem essa, né, de ficar atirando no helicóptero o alheio. Vamos ver, hein, vamos ver, eles desceram, dois jaré desceu, hein. Vamos ver o que que vai acontecer por aqui. Ih, tem pessoal da CTO por aqui. Vamos ver o que que tá acontecendo. Ih, eles. Nossa Senhora! O Ramon derrubou o Ranzu, galera. Vamos lá. Vamos lá. O Alan conseguiu derrubar o Dojaré também, mas eu acho que ele foi de lobby. Não, o Dojaré que foi derrubou o Alan, gente. Desculpa, eu que tô vendo errado. Vamos lá, o pessoal da CTO ainda tá dentro da casa, tá tentando pegar o Leitão ali pela paredinha. Não conseguiu, hein? Engredi. Meu Deus, que nome é esse, gente? Por que que você não bota um nome legal, hein? Pra gente conseguir falar. Vamos lá, o Dojaré conseguiu derrubar ali também o. Eu nem vi quem era, acho que foi o Leitão. Se eu não me engano. Deixa eu ver o Ramon. Não deu. Engredi. Levou o Ramon por aqui da CTO, galera. Que é isso? Ainda tem pessoal ali em cima. É, só o Leikon que tá ali em cima, hein? É só o Leikon que tá ali em cima. Vamos ver se vai, o que que vai acontecer. Se eles vão conseguir, ele vai subir! Não vai dar pro Leikon. Ele caiu ali na trap do Leikon. Mas aí, caramba, o Leikon ainda conseguiu levar o Engredi, hein? Meu Deus! A vampira levou o restante. Que é isso, gente? Vamos aqui, que aqui tá tendo treta também, hein? É contra o pessoal da BS. Eita, lasqueira! Gush tá tomando ali, hein? Tá tomando e tá tomando muita bala do ban. É muita bala do ban que ele tá tomando. Ele tá tentando ali se rilar. Vamos ver o que que vai acontecer, mano. Nossa, não deu pro Gush. O ban conseguiu levar o Gush. O que que é isso, galera? Vamos ver a patroa por aqui, tentando pegar ali o pessoal mais de cima. Deixa eu ver o pessoal da PH por aqui também. Tem o Jimizinho. Ali é o Freeloy e o Winzinho, hein? O Jimizinho com duas kills, o Freeloy já com uma kill. Vamos ver o que que vai acontecer por aqui. Patroa já tá ali desprezando tudo que ela pode. Jimizinho também pra cima do pessoal da NJS, hein? É contra o DKV. DKV tá rufadaço por aqui. Chegando um helicóptero agora, que eu não sei com quem é. Acho que é com o pessoal da INF que tá no helicóptero, mas eles já passaram. O pessoal da BS tá por aqui também. Tem o pessoal da BS aqui, meu Deus. Ué? Calma aí, o que que aconteceu? Ah, agora foi! Vamos ver o que que vai acontecer por aqui. Duda! Não deu pra Duda! Vamos lá que ainda tem, hein? Freeloy tá por aqui ainda, tem o pessoal da NJS, tem o pessoal um só da BS, que eu acho que tá ali dentro, eu não sei. Eu acho que sim. Deixa eu ver onde é que o Meliodas tá. Meliodas já guivou tudo que ele pode. E o que ele não pode também. Vamos lá, gente. Vamos pro pessoal da TDA de novo, galera. O pessoal da TDA tá aqui. Tretando contra quem? É contra o pessoal da TZDZ. Nossa Senhora, calma aí, gente. Calma aí. Que já tá começando esse por perto a me irritar. Calma aí. Meu Deus. Enfim, gente. Deixa que daqui a pouco ele volta. Vamos lá, pessoal da LDM tá por aqui. Não sei com quem eles estão, não dá pra ver. Mas já foi também, né? Dojaré com 5 kills. Acabou por aqui, pelo menos eu não tô vendo mais ninguém. Deixa eu voltar por aqui, deixa eu ver se por perto já desbugou. E agora é contra o pessoal da Ares que tá por aqui, hein? Carol, Docinho 011, hein? Tem o pessoal da TDA por ali também. Chopinho Sampaio, Gustão e o Gan. É isso, eu acho. O Gustão tá tentando pegar lá o pessoal. Tem ali abaixo um pouco o pessoal da DZ. Tá desprezando bastante lá o Gustão, hein? E o Sampaio também aqui pra cima da Ares. Tem gente acima, tem gente abaixo. E eles estão ali no meiozinho, galera.
É só ali no meiozinho. Vamos ver. Sampaio conseguiu levar o Tiba. Não foi, não. O Tiba levou ele, gente. Meu Deus do céu, é muita loucura por aqui. Vamos lá, Tiba acabou de levar ali. O Gustão também, quando eu saí, ele levou mais um. Derrubou ali. Não dá derrubado. Não, ele tá derrubado. Deixa eu ver o Chopin por aqui. Agora só tem um Chopin por ali, hein? Nossa senhora, o que que foi isso? Agora só tem. Ih, não tem mais ninguém. Já era. Sampaio também já foi. Acabou. Agora só o pessoal da Ares ali mais acima. Jesus do céu, não deu nem pra entender, porque meu por perto fica bugando. Não sei o que que acontece. Deixa eu ver aqui. O pessoal da Ares tá sozinho por enquanto. Deixa eu voltar aqui pro pessoal da DZ, que eu acho que tá tendo treta por aqui. Mas com quem que eles estão tretando, gente? Não tô entendendo. Tá vendo? Meu por perto. Foi de loucura. Vamos ver aqui o pessoal da VT, Petelli, Zenou, Kendall. Cada um com zerinho ainda. Ainda não conseguiram, né, ter uma killzinha. Enquanto isso. Ah, agora achei. Vamos lá, pessoal da DZ. Tem um da TDA e dois da BS. Mas eles têm que ir pra safe, né? Porque vocês sabem. A safe machuca. Eles estão chegando perto do pessoal da Ares, hein? O pessoal da Ares está só esperando. O pessoal da Ares está só esperando o pessoal da DZ chegar ali por perto, hein? Vamos ver o que vai acontecer. A Jota por aqui já com suas três kills. McLovin Jade também por aqui. Seu amigo Caos acabou de voltar. Vamos ver o que vai acontecer. A Jota mandando tudo que pode para lá. Eita, acho que ele manda a bomba de dispersão. E tá chegando o pessoal da INF por aqui também. Vamos ver o do mal que tá mais um pouco aqui abaixo. Vamos ver então o pessoal que chegou por aqui. Hanzo, vamos lá. Dojaré acabou de levar o Klaus ali, galera. Mas aqui tá tendo muita treta, galera. O que que é isso? Kitana junto com alguém que tá ali, o Engredi, ali no carro. Não deu pra ficar. Eu acho que eles vão esperar os outros voltarem. Vamos voltar lá pra treta. Agiota, McLovin. Nossa, quanto loot aqui, galera. O que que é isso? Todo mundo voltou já. Vamos ver o que que tá acontecendo por aqui. McLovin ali tentando sprayar pra cima do Klaus. O Klaus sozinho ali. Tá tomando costa, hein? Tá tomando costa contra o pessoal. Nossa senhora! Não deu a docinho. Acabou de levar. Meu Deus, o que que tá acontecendo por ali? A docinho ainda tá tentando pegar. Eita, ferro, o pessoal da DZ que tá ali embaixo. Caramba, ainda tem pessoal. Também Ares contra Ares, hein? É Ares contra Ares. Que é isso, galera? Vamos ver o ceifeiro por aqui. Seifeiro tá vindo ali, tá em menor número. Acho que ele vai guivar. Ele não vai ficar muito por ali, não. Deixa eu ver aqui o caos. E o caos que tá aqui também, né? Que é aquilo. Ih, parou tudo. Deixa eu ver se volta logo. Voltou. Eita, deu ruim. Enquanto deu ruim, a Jade levou o Klaus. Ei, caramba. Não, parou tudo e tá tudo parado. A Jade tá parada aqui, não entendi. Vamos ver o que que tá acontecendo. Jade, volta a se mexer, minha filha. Pelo amor de Deus, eu penso que é logo meu telefone. Deixa eu ver mais o que que tá acontecendo aqui. Já apontando pegar. A Jade tá parada ali. Deixa eu ver. A Jade não tá parada, gente. A Jade tá parada. Ih, não. Acho que deu foi ruim, viu? Eu acho que deu foi ruim no meu. Mas tudo bem. Vamos lá. Docinho por aqui ainda. Tem um povo ali abaixo. Ué, será que eles não estão se tretando, galera? Ou eu tô ficando doida? Tá tomando, hein? Acho que voltou. Deixa eu ver. Não, acho que voltou. Voltou? Acho que sim. Acho que voltou. Tá, voltou. Bom, vamos lá ver mais pessoas por aqui, ó. Pessoal da INF. Pessoal da INF. Vamos ver o pessoal da INF. Em grade já levou ali o pessoal da VT, hein, galera? O pessoal da VT já tá sendo ali o fadaço finalizado, indo direto no lobby. Aí agora tem um DZ ainda, dois. Tem o pessoal da PH por ali por perto também. Dojaré já com gente, o Hanzo com 9 kills? Que é isso, Hanzo? Meu Deus do céu, hein?
Aí tá junto ali com o pessoal da PH. Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer. Ranzu já tentando ali pegar o Inzinho com a sua Odin. Conseguiu escapar da Odin envenenada do Ranzu, hein, galera? Vamos ver Ingrid, depois quem seja o nome dessa pessoa, tem aqui falar como é que se fala isso, meu Deus do céu, pelo amor do Senhor. Kitana por aqui por baixo, dando a volta pela negativa. Vamos ver o Dojaré por aqui, já tá chegando perto do Freeloy, hein? Tá chegando perto do Freeloy. Vamos ver o que vai acontecer. Ele tá conseguindo subir ali a pedra, não sei nem como, mas ele tá conseguindo. Ingrid por aqui, vamos ver o que tá acontecendo. Kitana de pistolinha? Tá de pistolinha, tem alguém de pistolinha por aqui, hein? É ela mesmo. Kitana de pistolinha pra cima, ela não quer saber de nada, não. Ingrid levou já a Aliel por ali, hein? Levou com sua Oda envenenada o Aliel. Eita, lasqueira, levou, conseguiu levar, hein? E tá subindo, o pessoal não quer saber de nada, não. Tá subindo pra cima, hein? Tá chegando o pessoal da BS por ali. Eita, pegou ali o coisa, mas não foi. Vamos ver. O Ranzu tá por aqui também. Tá chegando perto e é dosado em cima de dosado. É dosado em cima de dosado. E não conseguiu. O Inzin levando o Ranzu. O que que foi isso, galera? Não deu pro Ranzu, gente. Já saiu tudo aqui. Tá vendo, gente? Vocês me desculpem. Por quê? Isso aqui é assim mesmo, por perto, meu filho, acontece essas coisas. Mas eles estão conseguindo ali levantar os amigos. Vamos ver aqui quanto pessoal da TDA, vamos na câmera deles. Tá muita gente por ali, vamos ver. Por ali levando o Ingredi, eu não sei falar seu nome, querida ou querido. 6 kills pra Ingredi. 6 kills pro Dojaré, Kitana, 1 kill, Ranzu, 9 kills. Ingredi acabando de levar a Duda, 7 kills na conta da querida ou do querido. Dojaré levando o Chopin, galera. Meu Deus, mas aqui não dá pra respirar. Não dá pra respirar e agora só tem eles. Acabou. Acabou pra todo mundo. Vamos lá com o pessoal da TZK. O pessoal da TZK tá em treta aqui, hein? Vamos lá, Ferreira. Quando eu cheguei, acabou de ser derrubado pelo McLovin. McLovin 5 kills. Aqui tá tendo muita. Vai tentar pegar o prodígio por ali. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Levou o prodígio, McLovin. Com a sua Oda envenenada, vai levar mais um. Não conseguiu. Não conseguiu levar o Picasso. O Picasso conseguiu ali, mas não deu. E o Caos pegou ele ali na corrida da safe, galera. O que que é isso? Jade com 5 kills tá aqui derrubada. Caos com 3 kills. Vamos ver o Ranzu que tá com 10 kills, Ranzu. 10 kills pra conta do Ranzu. Vamos lá, vai ter mais uma, Ranzu. 11 kills com a sua Oda envenenada. E tá chegando perto do pessoal da DZ, hein? Vamos ver a Kitana por aqui. Kitana também conseguiu sua primeira kill. Tá chegando perto ali do pessoal da DZ. O Ingredi tá por ali também. Ranzu já tá desprezando tudo que ele pode e o que ele não pode também pra cima do Tiba. O Ingredi também. Ou a Ingredi por ali. Também chegando perto, avançando, tá chegando perto do pessoal do Ninja, hein? Vamos ver o do mal por ali. Do mal tá tentando ali tirar o... Ei, vamos pegar, vai pegar o Mano Tchaco, não vai pegar, não conseguiu. Vamos ver o Dojaré por ali. Meu Deus do céu, só tem a patroa e o Mano Tchaco do Ninja, hein? Vamos lá, Dojaré tá tentando chegar perto, o pessoal do Ninja tá por aqui, a Ingredi tá chegando, o Ranzu tá mais perto. Vamos ver o que vai acontecer. Não deu de KRL pra cima do Mano Tchaco, mas a patroa conseguiu levar com a sua bolsa inflável. Vamos ver o que vai acontecer. Não deu! Vamos lá. Agora, galera, só tem LDM Inf versus DZ, hein? Vamos ver o que vai acontecer por aqui. Seifeiro tentando pegar o Dojaré de qualquer jeito. Kitana também pra cima do pessoal da DZ. Ingredi também conseguiu já levar ali o do mal. Agora só tem o Seifeiro, hein, galera? Vamos ver o que vai acontecer por ali. Se não vai dar, se vai dar, se eles vão conseguir, o que vai dar? Que o Seifeiro tá muito! Não deu! Dojaré. E aí, se levando a primeira queda do X-Treino da CTO. Meu Deus do céu, que é isso, galera? Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui que não deu nem pra ver. Marcos, XT de quem? XT da CTO, Morgana. O importante é estar bem no negócio. Vamos lá, como eu parei daqui. Ixi. Ai, gente. XT de quem já vi. Cleison, tudo bom, querido? Já falei com você. Itapeste. Voltei. Que bom, Marcos. Bora TZK, bora Ferreira. Ferreira joga muito. Fé TZK. Maestrinho, obrigada por seguir, Maestrinho. Gabriel, vai no Google pesquisa.
isso aqui. Isso. Gabriel seguiu criando da live. Magno Leican. E aí, Leican? Salve, Jet! Como é que você tá, querido? E aí, locutor, tudo bom? Cacique, boa noite. Tudo bem? Meu celular parou. Essa linha. Brendinha, obrigada pelo hit, meu amor. Provavelmente machuquei meu pé jogando futsal. Eita! Deixa eu ver mais quem falou. Louco, tô aqui também. Ah, não, cara. O moleque tá em todo lugar. E aí, Ramon, tudo bem? E aí, Major? Ganhamos. Enfim, jogou tudo que sabe. Major Jazz, o que eu pedi? Um salve quando a Infúrios pegar pódio. Salve, Infúrios. Infúrios jogou demais nessa primeira queda, galera. Muito, muito mesmo. Galerinha aqui é boa. E é Engredi, é a Engredi. Agora eu sei, desculpa, viu, minha querida? Muito mil desculpas por eu estar falando o Engredi. É a Engredi. A braba mesmo. E aí, Peterli? Vamos lá, deixa eu ver como é que ficou esse ranking aqui. Primeiro lugar, em de olho, que a gente gosta daquela treta, né? Aquela treta de início, sabe? Bem gostosa. Vamos ver aonde que eles vão cair, gente. Tem muita gente indo pra sanatória, pra lá que eu vou. Sanatórios. Calma aí que deu ruim. Não teve ninguém aqui. E eu nem tô em sanatório, pra início de conversa. Meu Deus do céu. É usina. Ah, é aqui, achei. Vamos lá, Peterli. Vamos ver o Peterli. Não deu. Hanzu conseguiu levar o Peterli por aqui, hein? Hanzu conseguiu levar o Peterli. Vamos ver mais o que que tá acontecendo por aqui. Engredi tá por aqui também. Vamos ver o Hanzu. Tentando pegar mais alguém ali. É o pessoal da VT. Mas também tem o pessoal da PH por ali. Eu acho que eles estão um pouco mais abaixo. Vamos ver o Dojaré. O Dojaré tá perto do pessoal do PH. Vamos ver o que que vai acontecer. O Izinho tá chegando. Meu Deus, o PH tá só. O Dojaré tá sozinho no meio de 300 aqui. Meu Deus, eu não sei o que que tá acontecendo. Tão tentando pegar a costa, mas o Dojaré tá ali. Siga em frente ali na firma. Já trouxe todo mundo. Já veio, chegou todo mundo, hein? Kitana já chegou por aqui. Vamos ver o Aliel que tá por ali também. Meu Deus do céu, não sei o que aconteceu por aqui. Vamos voltar. O que que aconteceu? Foi derrubado pelo Dojaré. Dojaré conseguiu levar. O Dojaré conseguiu levar. Vamos ver o Freeloy por ali. Não tá conseguindo levar ninguém. Engredi levou o Mizinho. Deixa eu ver. Engredi já tá aqui. Engredi tá só ali no chão. Vamos ver. Mas aí o Dojaré conseguiu levar o Jimizinho. Conseguiu levar. Aqui tem cover. Vamos ver o Kendall por aqui. Dojaré levou o Jimizinho, Kendall conseguiu levar mais um ali, que eu não sei, eu acho que foi o pessoal da PH. Agora só tem o Freeloy, galera. Só o Freeloy. Nossa, tomou muito Hanzu, hein? Tomou muito. Vamos ver o Kendall por aqui. Kendall vai pra cima, ele não quer saber de nada, não. Engredi tá muito rufada. O Hanzu também. Vamos ver o que que vai acontecer. O Freeloy tá ali, conseguiu levar a Engredi! Freeloy sozinho, meu amigo. Levou a Engredi por ali. Só tem agora o Dojaré e o Hanzu, hein? Dojaré e Hanzu tá no meio do pessoal da VT e no meio do pessoal da INF por ali, galera. Meu Deus do céu. Mas vamos pras outras tretas que tá tendo por aqui? Tem mais gente tretando por aqui, galera. E deixa eu ver o que que tá acontecendo. Só não sei onde é que é. Eu acho que é aqui. Vamos lá. Deixa eu ver. É por aqui. Ai, meu Deus. Isso aqui não funciona. Vamos ver o que que tá acontecendo aqui. Ai, por perto. É, não tá tendo muita coisa aqui não. Vamos lá, pessoal da TZK, que o pessoal da TZK já tá em treta, hein? Pessoal da TZK já tá em treta por aqui. É contra o pessoal da Ares. Vamos ver o Ferreira. Ferreira tá se aproximando ali do pessoal da Ares. Vamos ver o Agiota que tá ali tretando. Chegou pra cima do Zebert. E o McLovin levou o Ferreira, galera. Os dois ao mesmo tempo. Isso que é coordenação de equipe. Vamos ver o Picasso. E já foi também, Jesus. Eu fui pro Picasso, agora só tem um Prodígio. O Prodígio já tá guivando tudo que ele pode. Deixa eu ver aqui o que que tá acontecendo. Meu Deus, eu não posso sair daqui, que aqui tem treta o tempo inteiro. Dojaré já levou mais um aqui. Dojaré acabou de levar o Kendall. Ainda tem gente por aqui. Vamos ver o Hanzu! Hanzu com sua bike 15 levando o Freeloy. Meu Deus, Dojaré! Dojaré tá tentando pegar o Snow ali, o Snow da VT. Tem Snow e tem o Peterli por ali também. Snow tá tentando guivar. Ele pode, porque ele tá em menor número. Tá chegando ali perto, mas não vai dar pra ele. Dojaré levou. Dojaré levou o menino lá que eu esqueci. O Snow de lobby já.
Aqui só tem prodígio. Vamos ver o pessoal da BS por aqui. O pessoal da BS tá com quem aqui, galera? Tá contra o pessoal da DZ. Do Mal e Klaus! Quando eu cheguei do Mal levando o Belial da Gilob! Tá derrubado aqui. Só tem o Ban agora, galera. Só tem o Ban. Só tem o Ban agora. Eles vão tentar pegar o Ban, mas o Ban tá guivando tudo que ele pode. Ele não vai ficar, porque ele sabe que ele tá em menor número, ele vai guivar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos caçar treta, treta, treta. Vamos lá com o pessoal do PH. O pessoal da PH também tá tretando por aqui com quem, galera? É com quem? Não dá, não é com ninguém. Poxa vida. Pensei que tivesse alguém por aqui. Deixa eu ver mais quem. Jimizinho! Jimizinho acabou de levar o PTRL por aqui, galera. Não deu pro PTRL, não deu pro PTRL, não deu pro pessoal da VT, hein? Não deu. Vamos lá, deixa eu ver mais o que que tá acontecendo por aqui. Ah, a Jessie é da CTO, já não tá acontecendo mais nada com vocês aí também, né? Então vamos lá. Deixa eu ver. Mas quem que a gente vai? Vamos aqui no pessoal da CTO? Nos donos da casa? Pessoal da CTO. Não tem ninguém por aqui por perto. O Alan, Play, Leican e o Ramon. Não tem ninguém. Jazz é da Infúrios. Meu Deus do céu. A Jazz é de todo mundo, né? Tô vendo. Vamos lá. Pessoal da Ninjas por aqui. Tem o pessoal da TDA que passou por ali, mas ele está todo mundo de carrinho, todo mundo em pé, porque o meu negócio bugou, tá todo mundo em pé. Vamos ver se tá tendo aqui alguma treta com o pessoal. Tá tendo treta de novo aqui, galera. O que que é isso? Aqui não para de ter treta, não. É, Ranzu já tá tentando desprezar pra cima ali do pessoal da PH. E é pra cima do Inzinho. Ele tá indo, ele não quer saber de nada. Ele tá indo pra cima de todo mundo junto. E ele vai pegar, meu Deus do céu, quase. O Dojaré acabou de levar o Aliel por ali. Aqui tem cover, ele disse. Ele não quis saber de nada. Ingrid tá chegando por ali por perto. Ranzu aqui de poltergeists. Por ali. Tem o Freeloy um pouco mais à frente. Deixa eu só pegar a visão deles ali. Tá ali na outra casinha. O Zu tá tentando pegar ali pelo pixel, mas não tinha ninguém por ali. Vamos ver o Dojaré. O Dojaré tá por aqui por cima, aqui no telhadinho. Deixa eu ver. Vamos lá. O Jimizinho tá mais perto. Eita, Jimizinho! Chegou, hein? Vamos ver o que que vai acontecer. Vamos ver. Ih, o Dojaré viu o Filó. Vamos ver, vamos ver. Eita, tomando de tudo quanto é lado. Ainda conseguiu levar, mas não deu. Freeloy levou o Dojaré, mas a Kitana chegou ali e terminou de fazer o seu serviço. Eu acho que foi alguma coisa disso, gente. Eu acho que foi sim. Vamos ver o Ranzu por ali. Ranzu levando o timezinho que tá ali de cima, da pedrinha, da casinha, só tentando pegar o pessoal da INF por ali, hein, galera. Tá chegando gente ali por trás, eu não sei. Quem é que tá ali atrás? Acho que é o Ranon. O Ranzu tá ali, acabou de levar umas espreizadas básicas por ali. Dojaré tá tentando pegar. Ih, Dojaré chegou, hein? Ih, não deu pro Dojaré. Não deu pro Dojaré. O Jimizinho levou o Dojaré. Meu Deus, agora tem três. E vamos ver o que vai acontecer. O Ranzu tá doido aqui embaixo. Tá doido tentando pegar o Dojaré. Ih, caraca. Ih, desceu. Desceu pra cima, mas pra cima de três, meu amigo. O Ranzu levou o Jimizinho, mas era três. Era três, né, galera? A Ingredi acabou de levar o Inzinho e assim acabou mais um. O que que é isso? Vamos ver aqui o pessoal da VT, Tiba, do Mal, Seifer e Klaus. Não tem ninguém, eles estão aqui no seu helicóptero de cria. De cria, procurando tretinhas ou talvez um dropzinho pra chamar de seu. Pessoal da TDA por ali também. Tranquilos. Dando uma volta no mapa. Vamos ver aqui o pessoal da VT. É contra o pessoal da CTO, galera. O pessoal da CTO tá no chão. Deixa eu ver o que que tá acontecendo por aqui. Tá no chão, tá no chão. Eles estão descendo. Tá descendo todo mundo, galera. Tá descendo todo mundo. Vamos ver o do mal por aqui. Meu Deus, não deu. O Tiba levou o Leican, galera. O que que é isso? Agora tem um pessoal mais por ali. Lá do outro lado, já derrubaram ali aquele negócio chato pra caramba. Eita, a torretada danada do Klaus, galera. Pra cima do Alan. Só tem mais um, que é o Ramon. Eles estão indo atrás do Ramon. O Ramon tá guivando tudo que ele pode, galera. Pessoal da VT junto com o pessoal da DZ chegou chegando. É isso que eles fizeram. E o Ramon tá ali, ó. O Ramon tá ali. O Tiba tá vendo. Vamos ver o que que vai acontecer. Vai tentar chegar um pouco mais pertinho. Tá chegando perto do pessoal da PH também. O Magic, o Grego e o Rick. Eita, tá pegando muito ali, galera. Mas muito. Ih, caramba, tem o pessoal da PH por ali, galera. E tem o pessoal da.
ferro da TZK. Eu acabei saindo sem querer. Eu não sei nem mais onde é que eu tô. Tô no pessoal da TZK também, galera. Eu tô no pessoal da TZK. Já tô em outra treta. Vamos ver o que que tá acontecendo. A Jota tá por ali tentando... A Jade acabou de derrubar o Prodigy. Acabou de derrubar o Prodigy. Vamos ver. Eles estão perto ali do pessoal da TZK. E agora tem o Picasso! Levando o Picasso! Aí não deu. O Ferreira acabou de levar ela. Não deu pra ela. Mas também o Ferreira... Ixi, Maria. Na hora que eu cheguei do mal, derrubou o McLovin. Não, foi o Zebert que... O que tá acontecendo aqui, galera? O Zebert que derrubou o McLovin, eu falando que era outra pessoa, mas parecia que era outra pessoa mesmo. Deixa eu ver mais o que que tá acontecendo por aqui. Pessoal da Z. Pessoal da DZ junto com o Ares, né? A J, McLovin, a Jade e o Caos. Vamos lá. Do mal já desceu. O Klaus ficou lá só dando aquela olhada ali de sniper. Eu tentando ver outra coisa ao mesmo tempo. Vamos ver o agiota por aqui. A agiota tá aqui pegando umas coisinhas aqui. E o pessoal tentando pegar de sniper. É o Klaus que tá lá de cima, só tentando pegar de sniper. Tem o Tiba um pouco mais abaixo, avançando pra cima do pessoal da Ares. Vamos ver o agiota por aqui. McLovin já tá... Nossa, não deu. Vamos ver mais quem é aqui do mal. Tentando ali desprezar tudo que pode a Jade ali pra cima do pessoal. Deixa eu ver o do mal por aqui. Mais um pouco avançado. Tá ali se rilando, colocando plaquinha. Vamos ver o Caos por aqui. Tá quase levando o Tiba. Mas não deu. Vamos ver aqui. Já acabou de levar. Agora sim. Do mal levando o agiota daqui de longe, hein? De longe. E o Tiba levando o McLovin. Vamos ver o Seifer agora. Quase levando o Caos. Do mal acabou ali de derrubar, de terminar o seu trabalho ali com o agiota. E agora só tem o Caos, galera. Só o Caos. Mas o Caos já guivou tudo que ele pôde. E a safe tá pegando. Vambora, galera. Vambora que vambora que vambora. Deixa eu ver o pessoal da NJS por aqui. Então, tem um pessoalzinho ali na frente. É o pessoal da BS, hein? DKV tá tentando pegar o pessoal ali de sniper. Mas eles estão bem longe mesmo. Desculpa, gente, tô meio resfriada. Mas eles estão bem longe mesmo. A Medusa tá por ali. O DKV tentando pegar tudo que ele pode. O Ban ali sprayzando pra cima. É, já não tá mais... Agora tá perto do pessoal da Ares, né? Deixa eu ver mais o que que tá acontecendo por aqui. Tem pouca gente agora, né, galera? Vamos lá, vamos ver o pessoal da CTO na hora que eu cheguei. Hanzu! Hanzu com 6 kills levando ali, menino. O pessoal da CTO, vamos ver mais o que tá acontecendo. Entredi levando o Alan na hora que eu cheguei. O Dojaré terminando ali o serviço, levando o play. O que que é isso? Aonde o pessoal da Inf chega, galera? É só destruição e terrorismo. Eles não querem saber de nada. Dojaré 8 kills, Janzu 7 kills. Enquanto a Ingrid com 2 e o... Eu já não lembro mais. É a Kitana com 1. Meu Deus do céu, o que, que é isso? Eles pegam a motinha e vão procurar é treta. É isso que eles gostam. Vamos lá, vamos. Que vamos ver aqui o pessoal da Ares. O pessoal da Ares tem alguém por perto, galera? Acho que não tem, não. Deixa eu voltar aqui de novo, porque eu acho que tá tendo treta aqui de novo, galera. Ai. Sem querer eu sair. Pessoal ali indo pegar... Ih, vai ter treta aqui, hein? Vai ter treta aqui, hein? Vai, vai sim. Tá chegando o pessoal da Inf. Tá chegando. E tá chegando muito rápido, galera. Pessoal da Inf chegou. Vamos ver aqui. Dojaré. Vamos ver. Tá já atirando pra cima ali do... Ih, Jesus. Calma aí. Ih, deu ruim. Calma aí, meu telefone... Voltei. Vamos lá, Engredi. Tem um monte de gente ali agora. Tem pessoal da DZ, tem pessoal... Nossa senhora, tem pessoal da Ninja, tem um monte de gente. Epa, agora acabou de levar, meu amor. Gustavo não conseguiu. Enquanto o Dojaré levou... Terminou de levar ali, meu Deus do céu. O Hanzu caiu. Gente do céu. O que que é isso? O que que tá acontecendo por aqui?
Vamos que ainda tem treta, vamos que ainda tem treta. Dojaré tá tentando pegar ali o pessoal mais à frente, mas tem um mano Chaco ali tentando desprezar tudo que ele pode, mas tá tomando muito. E o pessoal da INF não deu! Não deu, Dojaré, não deu. O DKV conseguiu levar ali o Dojaré. Gente, que loucura, galera! Vamos lá, mano, o Chaco por ali também. Meu Deus, agora aqui a treta de ninjas contra LDM, contra INF. Eita, tá tentando pegar ali a Ingrid. A Ingrid tá equivando tudo que ela pode. Não deu! O Hanzo derrubou ali o DKV, hein? Não deixou barato, não. Agora só tem o mano Chaco. O mano Chaco acabou de chegar perto. Não deu! E a Kitana derrubando o Gush. Meu Deus do céu, que treta da lá história da peste daqui, hein? Que treta que foi essa? E o Hanzo terminou ali de levar o DKV. Gente do céu, não vai sair. Só tem a patroa e a patroa guivou tudo. Gente, é o que eu falo, o pessoal da Infix. Ele chega causando destruição. É isso que acontece. A destruição fica naquela forma. E o pessoal, enquanto isso, tentando sair da safe, pessoal da CTO por ali, pessoal da Ninjas conseguiu voltar ainda, hein, galera? Então vamos lá. Só tem Ninjas. Vou até abrir aqui. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Não, não consegui abrir. Calma aí, galera. Eu ia abrir, né? Mas não consegui. Vamos lá. Engredi tá tomando muito aqui, hein? Tá tomando muito mesmo. Dojaré já tá. Já ali foi derrubado. Ih, tá dando ruim esse negócio aqui, hein? Vamos ver a Kitana por aqui. Kitana conseguiu levar o caos, hein? Kitana conseguiu levar o caos. Vai conseguir ali ajudar o seu amigo Dojaré a se levantar, a se reerguer. Deixa eu ver ali o pessoal da Ares, que tá um pouco mais ali na frente. Ih, acabou de levar a Giota. Quando eu cheguei pra ver o Agiota, que isso, McLovin? Que balaço, McLovin! Levando a Kitana. Vamos ver a Jade por aqui. A Jade tentando desprezar tudo que ela pode, mas tá tomando muito ali do Hanzo, hein? Hanzo já com 10 kills já por aqui. Vamos lá que o negócio tá brabo. Vamos que o negócio tá brabo. Já tá o Dojaré aqui de novo derrubado. Ele vai levantar o Dojaré. E no meio de todo mundo, ele não quer saber de nada, não. E o do mal tá chegando ali, eu acho, mais perto do pessoal. Vamos ver o que que vai acontecer. Nossa, ainda conseguiu escapar, galera. Vamos lá, o do mal tá chegando perto. Terminou de fazer o trabalho. Agora só tem o Hanzo que tá ativando tudo que ele pode, hein? Tudo que ele pode. Ele tá saindo da safe, galera. Da safe, lá pertinho da safe. Mas ele tá de snow, ele tá de snow. Eita! Eita, do mal! Do mal! Duas balinhas! Que isso? Que sorte que o Hanzo teve, galera! O Hanzo teve muita sorte. Vamos ver, já não deu mais. Patroa por ali tentando tudo que ela pode pra cima do Tiba, gente. Mas agora tem muita gente por aqui, não vai dar. Vamos ver se vai dar ou se não vai dar, porque ela tá fora da safe. E a safe tá. Ih, vai tentar pegar o Ramon Costa, hein? Vai tentar pegar o Ramon Costa. Tá conseguindo, mas tá quase morrendo. Pega o carro, minha amiga. Pega o carro que o negócio tá brabo. Vamos ver o Hanzo. Não deu. Ceifeiro levou o Hanzo. Não deu pra INF nessa segunda queda, hein, galera? Não deu. Agora só tem CTO. Aqui, Leikon com duas kills. Mas ele tá derrubado. Acho que ele caiu pra safe, galera. Coitado. Tem Ares, DZ completinha e o pessoal da DZ. Agora não tem mais. Ceifeira acabou. E caiu. O Ramon caiu pra safe, galera. Caiu pra safe. Caiu pra safe. Vamos lá. Vamos que vamos. Vamos que vamos, que o negócio tá quente por aqui. Quentíssimo. Vamos lá. Alan da CTO ali tentando pegar o pessoal dali de cima. Ih, chegou. Jade chegou. Vamos ver o que vai dar. Não deu. Jade levou ali o Alan. Meu Deus. Agora só tem o pessoal da Ares contra o pessoal da VT. Vamos ver agora o Tiba tentando tudo que ele pode pra cima do pessoal da Ares, sabendo que eles estão em menor número. Vamos que vamos. Vamos que vamos. O McLovin já tá desprezando tudo que ele pode pra cima do Klaus. Conseguiu levar o Klaus. Conseguiu levar o Klaus. Conseguiu levar. Vamos ver o Ceifeiro por aí tentando levar tudo também. Não, quase que caiu. Vamos lá. O Tiba também por ali, o do mal conseguiu terminar. Ceifeiro levando a Jade e o Tiba, terminando tudo. E o pessoal, acho que era da DZ, DK, não sei, conseguiu a segunda queda, galera. Meu Deus, que loucura foi essa?
Depois eu vou ver direitinho qual é o nome, porque eu acho que eu não vi direito. Jéssica da Infuros, assinei contrato vitalício. Meu Deus do céu, esse negócio não chegou em mim ainda não, hein? Aonde devia chegar esse contrato ainda não chegou. O pessoal da FZ está por aí. O pessoal da FZ, cadê? Qual é o nome aqui? É DZ, DZ, tá certo. Jogaram muito, muito, muito mesmo. Primeiro lugar, pessoal da DZ. Segundo, pessoal da Ares. Terceiro, Line CTO. Quarto, NJS. Quinto, Inf. De novo, né? Quinto. Vamos ver como é que eles vão se dividir. Vamos ver se já vai ter treta inicial, porque a gente gosta da treta inicial, né? Aquela treta gostosa de início. Deixa eu ver. Já caiu gente ali, ó. Já caiu gente aqui, galera. Ó, já caiu gente aqui, ó. E eu cheguei, hein? Pessoal da Ares e pessoal da VT, meu Deus! Tiba! Double kill! Pra cima do pessoal da Ares, galera. Agora só tem um Agiota e McLove. Agora tem o pessoal da PH, mas ali à frente ele tá indo pra cima! Do mal acabou de levar a Agiota. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Tem muita gente aqui perto do Tiba. Vamos ver o que vai acontecer no meio ainda quando levar o Aliel, viu? Vamos ver o ceifeiro por ali. O ceifeiro, vamos ver. Não, Klaus tá mais perto. Vamos que vamos, galera. Vamos que vamos. Tiba tá ali derrubado, mas eles já vão conseguir ali levantar o Tiba. Gente, que loucura que foi isso aqui, hein? E o Agiota e o McLove estão por aqui, mas agora acho que eles já conseguiram guivar, né, galera? Vamos lá. E o pessoal da Inf, é o pessoal da Inf, Ranzu. O Ranzu foi derrubado pelo Mano Tchaco, é o pessoal da Ninjas, galera. É o pessoal da Ninjas. Vamos ver o que que tá acontecendo ali. Patroa, não deu pra patroa, a Dojaré acabou de levar, meu Deus. E vamos que vamos. DKV tentando levar ali, conseguiu levar a Kitana. Levou, mas tá tomando muito do Dojaré, tá tomando muito e não deu. E o Gush foi derrubado pela Ingrid, não deu também pro Gush. Meu Deus, e saiu tudo. Eu não sei por que que isso acontece. Eu acho que é porque já não tinha mais ninguém. Enquanto isso, como sempre, Inf fazendo terror no mapa. Vamos ver o pessoal da TZK, vamos ver se tem gente por perto. Não tem, eles caíram sozinhos na visão, galera. Que maravilha, hein? E o pessoal da CTO também não tem ninguém por perto. Não tem. Deixa eu ver mais aonde. Vamos ver aqui no pessoal da VT. Peterli e companhia. Eu cheguei. Tá tendo treta no outro VT, galera. Deixa eu ver aqui. Outro VT tá tendo treta aqui. Eu não sei com quem, porque ainda não apareceu por perto, né? É com o pessoal da DZ, eu acho. Ah, não. Ele é da junto com a DZ, né? Ah, meu Deus, não tem mais nada aqui, não. Não tem mais nada aqui. Deixa eu ver. Tem só o Inzinho por ali, mas já foi também, não tem mais ninguém. Já foi! O Snow levou o Inzinho, galera. Levou. Levou, não. Ele levou o Snow. Meu Deus do céu, o que é isso? E o Demon X tá tentando pegar ali o Inzinho mais lá na frente. O PTRL tá um pouco mais à frente, mais adiantado, tá chegando. Vamos ver. Tá chegando por baixo. Jogou trapezinha, vai tentar chegar. Tá chegando o helicóptero por ali, acho que é o pessoal da BS. Jogando trapezinha em tudo que ele pode. E o Inzinho tá ali em cima, hein? O Inzinho tá ali em cima, Peterli. Vamos que vamos. Vamos ver se tu se garante agora, hein? Ih, tá chegando outro ali na frente de você. Vamos ver quem é ali que eu não vi. Eu acho que é o Kendall, né? É o Kendall! Kendall conseguiu levar na frente do Peterli, hein? Conseguiu levar o último. Vamos lá, que o pessoal da Ares tá tretando, galera. Tá tretando contra quem? É contra o pessoal da CTO. Vamos lá, 011 tá ali em cima. Já tem visão do pessoal da CTO dali de cima, que é uma visão privilegiada, hein? Vamos que vamos. Vamos ver onde é que a Docinho tá. A Docinho tá um pouco mais aqui abaixo. Mas eu acho que o pessoal da CTO, eles estão atrás, né? Eles estão atrás daquela pedra grande. É isso mesmo. Vamos lá, deixa eu ver o Adocinho por aqui. Mas o Adocinho já tá chegando, hein? Ela já tá chegando. Ou ele, eu não sei. Na
costas do Ramon, tá ali nas costas do Ramon, hein? A boneca tá. A skin tava bugada. Ai, eu me divirto nesse jogo, galera. Vamos ver o Japão por ali tentando pegar o Leicão, que tá um pouco mais ali abaixo. A 011 ou 011 tá por ali também. Japão ainda tentando pegar o Leica. Deixa eu ver ele na visão do Leica. Visão do Leica. Visão de terror, porque tem quatro ali esperando ele para tirar a cabecinha do inimigo. Lá ele. Enquanto isso, lá, o Ramon levando 011 aqui, hein? Olha o Ramon! Ramon, agora vai ter que dar um. Vai ter que voltar para perto dos seus amigos. Vamos ver o Adocinho por ali. A Docinho Carol também tentou pegar o Leica ali. O Leica tá rufadaço, galera. O Leica tá rufadaço. Conseguiu entrar ali naquela casinha. Meu Deus do céu, que loucura que tá por aqui, galera. Que loucura. Deixa eu ver o Alan, que o Alan tá um pouco mais acima. Tá tentando ali usar o bombado, mas essas pedras atrapalham mesmo. Essas pedras é braba. Vamos lá. Leica tá ali. Vai subir? Não vai? Deixa eu ver o que que vai acontecer. Senão eu vou sair, hein? Vou pro outro lugar. Vamos que vamos. Não deu, ele voltou. Deixa eu ver o Japão, eles vão ficar nessa. Enquanto o pessoal dali tá chegando perto, hein? O pessoal tá chegando perto. Deixa eu ver o que que tá acontecendo por aqui. É contra o pessoal da BS. Engredido, Ojaré, Hanzo, Kitana, Contraban, Duda, Meliodas e Medusa, hein? Vamos que vamos. Engredi já levou o Meliodas por ali. Ela não quer saber de nada. O que que tá acontecendo mais aqui? Kitana acabou de levar Medusa, hein? Levou Medusa de KRM. Que delícia. Enquanto o Dojaré levando Klaus com a sua M4. Não, o Dojaré foi derrubado pelo Klaus. Derrubado pelo Klaus. E o Klaus tá ali, hein? Tá ali tentando finalizar o Dojaré. Mas tem muita gente por perto. Muita gente mesmo. Vamos ver o que que vai acontecer. O Tiba minou ali. Sete kills pro Tiba, hein? 7 kills pro Tiba. Enquanto isso, ainda tem a Igrejinha e a Kitana. E eu acho que elas guivaram tudo que elas puderam. E a Duda, ou o Duda e o Ban também, agora eles saíram aqui de cena. E é isso, galera. Por aqui, por enquanto, tá assim, do jeito que vocês estão vendo. Deixa eu ver por aqui, porque eu acho que aqui ainda tava tendo treta. Não, eles pegaram um helicóptero. Eles pegaram um helicóptero. Vamos ver aqui o pessoal da TZK, que eu acho que tá tendo treta por aqui, viu? Tá tendo treta por aqui, eu acho. Ou não, eu acho que não. Acho que eles estão tentando sair da safe. Deixa eu ver mais quem que eu não vi ainda, galera. Deixa eu ver aqui, pessoal. Gustão, Chopinho. Tá atirando ali pro helicóptero do pessoal da CTO. Vamos ver o que que vai acontecer por aqui. Se o meu por perto me deixar, né? Que tem essa ainda. Ih, conseguiu derrubar o Sampaio ali. O Play 1, hein? Conseguiu, ele tava no veículo, ele conseguiu ali levar o Play 1. Vamos ver o caos da Ares por aqui, junto com o pessoal da TDA, tá mais perto. Vamos ver, o Gustão já avistou o pessoal da Ares por ali. Tá tentando pegar o caos, levou! Mas ele foi derrubado pelo agiota. Meu Deus do céu. Cadê o agiota e tudo por aqui? Eu não sei por que isso acontece, galera. Vamos lá. Ainda terminou aqui de levar o Gun, hein? Double kill o agiota agora. Double kill. Vai tentar pegar o seu triplo kill pra cima do Chopinho, hein? Vamos ver o que que vai acontecer por aqui. Ele tá chegando perto, mas ele tá tomando do pessoal da Ares lá de cima. Tá tomando e tá tomando muito. Tem outro time da área chegando. Eu não sei se é ele ou se é o Sampaio que tava atirando. Acho que era o Sampaio que tava atirando ali no agiota. E tem outro pessoal da área ali chegando perto. Jesus, pessoal ali, Carol, né? Aquele pessoal que a gente já sabe. Deixa eu ver onde é que tá o Kendall, cara. O Kendall, ele tá sempre aparecendo pra mim. Tá tomando muito. Não sei com quem que eles estão tretando, porque aqui não tá aparecendo pra mim, né? Aquelas coisas que a gente sempre sabe. Ah, eu acho que é contra o pessoal da CTO. E também tem o pessoal da INF, galera. Tem o pessoal da INF. Meu Deus do céu, mas é muita loucura. Só tem o PT. Nossa Senhora! Que balaço, Peterli! Vamos ver se ele vai conseguir finalizar, hein? Vamos ver se ele vai finalizar. Que balaço lindo! Lindo, Peterne! Lindo! Que é isso, meu amigo? Que é isso? Vamos ver o que andou por aqui.
Que bala, galera. Eu gosto de ver essas balas. Essa bala é muito linda. E ele vai tentar de novo. Ele vai tentar de novo. Ele não desiste. Ele é brasileiro. Ele vai pra cima. E ele vai pra baixo e cai na fumaça. E recarrega sua HS. Ele não desiste, galera. Meu Deus do céu. O que que é isso? Mas tô tomando agora, hein? Petel, não deu. Não deu. Cadê o mal que te levou, Petel? Que eu nem sei onde é que tá, mas esse povo. Deixa eu ir pro Dojaré aqui, porque deu ruim aqui. Deu ruim, não sei pra onde é que eu tava. Fiquei emocionada com o balaço que ele deu ali, o Petelli. Vamos lá. Vamos lá. Kitana tá por ali. Agiota um pouco mais abaixo. Ranzu tá ali também em cima. Tá descendo com tudo pra cima do pessoal da Ares. Vamos ver o que que vai acontecer por ali. É a Kitana que tá um pouco mais avançada, tentando pegar o caos, Kitana! Levando o casco saca 47, que delícia, hein? Levando o agiota. É o que eu falo. E, ó, ainda terminou de matar com pistolinha, porque ela é dessa, tá? Aonde o pessoal da Infi chega, é destruição e caos. Eles não querem saber de nada, não. Enquanto isso, o Tiba tá sozinho ali tentando pegar o Sampaio. Costa não conseguiu, ele tá sozinho, Tiba. Você toma cuidado, meu amigo. E o pessoal tá chegando, esse pessoal é difícil, esse pessoal é complicado. O 011 acabou de levar o Sampaio, não deu pro Sampaio, galera. Não deu. E a fumaça? Chegou a fumaça pra festa, hein? É aqui que tá aquela festa gostosa. Vamos ver o Dojaré por ali, tá tentando pegar na fumacinha. Dojaré matando o Gustão, Dojaré, que delícia. Vamos que vamos. Vamos ver a Carol por ali, tá tentando pegar. Conseguiu pegar o Inzi, Carol! Que lindeza! Vamos ver o Hanzu por ali tentando pegar o Ai, não conseguiu! E o Jimizinho! Jimizinho levando o Hanzu, hein, galera? Levou bonito o Hanzu. Agora tá tentando pegar o 011 por ali. Tentando com todo o 011 ali de baixo. E é muita gente aqui, galera. É aqui que tá o miolo do pagode, hein? É aqui que tá o miolo do pagode. Vamos ver ali o Aliel, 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 Aliel. Japão foi derrubado pelo Aliel, hein? Foi esse aqui que derrubou. Eita, ferro. E já vem o drone. E que drone doido. Meu Deus, o Hanzo conseguiu voltar, galera? Ah, não. Terminou, né? Eu acho. Vamos ver o 011 por aqui. 011 tá perto do pessoal da Inf, hein? Cuidado que esse pessoal da Inf tem dois, mas eles são bravos. Eita, ferro, gente. Desculpa que deu ruim. Deixa eu voltar pra cá. E ainda tá tendo treta. Não posso ficar muito tempo em um, porque sabe que tem. Aonde tem treta, a gente tem que estar, tá, né? Vamos lá. Ferreira tá por aqui. Ferreira já com 2 kills. Ebert com 3. Picasso, 5 kills, Picasso. E o Prodigy com 1 kill. Ih, foi derrubado, hein? Foi derrubado pelo Inzinho. Vamos ver o que que vai acontecer por aqui. Picasso vai. Ele vai querer. Ah, mas chegou todo mundo junto. Meu Deus, não deu, não, hein? O Jimizinho chegou por aqui junto com seus amigos. E tá fazendo a festa na floresta, hein? Tá fazendo a festa na floresta. Vamos ver o que que tá acontecendo. Jimizinho. Jimizinho tá chegando. Tá chegando. E tá chegando com a sua Baikins. Eu acho que é uma Baikins. Se não for Baikins, é uma KRN. Mas não deu. O Izinho levando o Picasso. Gente, o que que é isso? Calma aí que deu ruim de novo. Eu tava aqui, galera. Eu tava aqui. Volta pra cá, pelo amor de Deus. Vamos lá, que agora vem o pessoal da VT. O pessoal da VT, tá todo mundo aqui em cima, hein, galera? Tá todo mundo aqui em cima tentando pegar o Zé aqui por ali, o do mal. Vamos ver o que vai acontecer. Ah, não. Ai, gente, desculpa. Porque, olha, eu vou falar um negócio. Eu tento fazer um negócio e ele sai. É um inferno isso. Tipo, já com 10 kills, galera. Fizeram a limpa aqui. A limpa mesmo. Que é isso? Vamos ver o que que tá acontecendo por aqui. Não, eles só estão usando só a especialidade lá, o negócio. Habilidade. Deixa eu ver se por aqui tem gente. Tem. É o pessoal da VT contra o pessoal da DZ. Eles já estão chegando por perto. Deixa eu ver aqui o Klaus. Gente, eu. Olha. Difícil. Difícil, difícil, difícil. Deixa eu voltar aqui. É, tá todo mundo perto aqui. Vamos lá.
pessoal aqui. Duda acabou de levar também. Ai, meu Deus, o Requeiro tá ali com a sua 12. Vamos ver o que, que vai acontecer por cima de quem ali, galera. Que não dá nem pra ver direito quem é o Snow. Vamos ver o que, que tá acontecendo. Mas a gente é uma fumaceira que não dá pra ver ninguém. Vamos ver o Tiba por ali tentando levar o PTL. Conseguiu derrubar o PTL de QQ9. O Tiba por aqui. 11 kills pro Tiba, galera. 11 kills pro Tiba. Vamos ver o Kendall por aqui. Tentando pegar ali o pessoal da DZ. Deixa eu voltar aqui pro Tiba, que eu acho que ele tá perto do Snow. E tava assim. Terminou de levar o Snow. 12 kills. Vamos ver o do mal agora. Do mal com a sua dor, tentando pegar o Diamond Sheet. Não conseguiu, mas tá indo atrás. Vou pegar a costinha e conseguiu. Dosada bonita do mal. Vamos ver o Klaus aqui agora. Klaus aqui agora só tem o Kendall por enquanto. Eu acho que ele já guivou tudo que ele pode. Ele tá dentro da casinha. Ele está dentro de sua casa tentando esperar os seus amigos voltarem. Eu nem sei se ele vai voltar, na verdade. E tá chegando perto do pessoal da Inf, hein? Tem o pessoal da Inf. Já saiu o pessoal da Inf por ali, eu não sei. Vai e volta, não sei se tá, se não tá. E voltou todo mundo agora, galera. Voltou todo mundo. Deu tempo de voltar. Deu tempo de voltar. Vamos lá, vamos pra cá. Ainda tá tendo aqui treta com o pessoal da Ares, galera. E eu não sei qual, eu acho que é aqui. Nossa, não, cheguei. Vamos ver a Carol por aqui. Carol tá por aqui. Deixa eu ver o que, que tá acontecendo. Meu Deus do céu, Carol, o que que é isso? É muita gente por aqui. Deixa eu ver o que, que tá acontecendo melhor. Nossa, não deu, não deu, não deu. Tem muita gente por aqui. Muita gente mesmo. Nossa, e saiu tudo. Caraca, o que tá acontecendo aqui, gente? Sai tudo de vista, porque agora acho que tá todo mundo por perto. Vamos lá, deixa eu ver com o pessoal da CTO por aqui, que só tem dois. Alan e Ramon por ali, mais o pessoal aqui da... Como é que é? Da INF. O pessoal da INF que tá mais aqui perto dos outros participantes. Do Jaré, já com 6 kills. Vamos ver o que, que tá acontecendo por ali. Do Jaré tentando... Conseguiu tentar pegar o ceifeiro, meu Deus. O ceifeiro levou do Jaré, na verdade. Meu Deus do céu, o que que é isso, galera? O que que é isso? Mas já foi levantado ali, já foi levantado. Já conseguiu levantar. Vamos ver. Hanzu por aqui com 0 kills ainda. Vamos ver mais aqui o pessoal da DZ. Vamos ver o PTL. PTL por aqui. Se não dá ruim, né? Se ele deixar eu ver. Mas tá tomando muito, muito mesmo. Muito mesmo. Deixa eu ver porque parou tudo aqui agora. Parou tudo. Mas meu telefone não tá tancando, não. Deixa eu ver. Meliodas que tá sozinha aqui da BS. Um monte de gente lá na frente. O Meliodas ali sozinho, coitado do Meliodas. Vamos ver o mal por aqui, tentando pegar o Japão. Não conseguiu, porque o Japão conseguiu pegar um cover. Tá ali dentro da casa. Deixa eu ver mais quem. Klaus. Klaus que tá mais perto, hein? Klaus tá mais perto e é do Meliodas, hein? Vamos ver o que, que vai acontecer por aqui. Ih, não deu pra sair. Ele ficou sem sair. Portinha ali. Deixa eu chegar na Kitana aqui. Tô tentando pegar o pessoal da VT um pouco mais ali, mas tá tomando muito de costa. Eu acho que era costa. Tá ali se rilando. Gente, é muita loucura. Do Jaré por ali também, já com 6 kills. Meliodas ali na frente dele. Não deu. Do Jaré levando Meliodas a BS. Não deu mais pra BS. Enquanto isso, o Ingrid tentando pegar o Klaus por ali. O Do Jaré um pouco mais ali à frente. Klaus, não vai dar pro Klaus. Do Jaré. Que é isso? E Ingrid por ali também. Vamos ver, tentando pegar o Kendall. Já sabe que o Kendall por ali. E o Do Jaré tá avançando pra cima do Kendall, galera. Ele não quer saber de nada. Vai chegar, vai chegar, vai pegar. Vamos ver. Jogou fumaça. Eu acho que ele não tinha visto ele ali dentro da casa. Vai tentar pegar o pessoal da GTS e da Ares, que tá mais ali à frente. É o Japão, hein? É o Japão, é o Japão. Vamos que vamos. Deixa eu ver aqui na... Ai, cheguei na hora, hein, Carol? Cheguei na hora. Tá conseguindo ali... Tá conseguindo rufar muito. Eu acho que era o Hanzu. Não deu pra ver. Deixa eu ver o Kendall aqui, coitado. O Kendall vai ter que ir pra safe. Não vai dar. Não vai dar.
De fumaça por ali, tá tomando muito, não deu pro Kendall, quer dizer, pro Hanzo. O Kendall conseguiu levar um gol, acho que foi. Não foi o Hanzo, não, acho que foi o outro que tava aqui, que eu esqueci o nome dele. Vamos que vamos, hein? O Hanzo tá por aqui ainda, hein? O Hanzo tá aqui. A Ingrid acabou de matar o Kendall. Eita, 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 não faz isso, não, hein? Agora só tem Ife, DZ e Ares, só tem um da Ares, meu Deus do céu, não deu mais. Agora tem três times. E vamos, que a Infra ainda tá aqui vivíssima com três, hein? Vivíssima. Vamos ver o Dojaré que tá um pouco mais perto do. A da Carol! Não vai dar pra Carol! Agora não deu! O Hanzo terminou de levar o terceiro! E terceira queda da Infi de novo, galera! Primeira e terceira queda da Infi. Que coisa linda, Infinity. Perfeito. E aí, Lexi? Tudo bom, meu amor? Como é que você tá? Sim, senhora, Jade. A live vai pro YouTube, sim. Mas não vai ser hoje, não. Provavelmente só amanhã, tá? Porque eu ainda tenho outro XT pra narrar. E vai ter duas coisas pra editar. Então, provavelmente só amanhã de manhã. E é isso, galera. É isso, Infinity levando mais uma quedinha. E como ficou aqui? Vamos ver. Deixa eu ver.